Esquece tudo que você já fez, você não vai conseguir chegar na primeira página. No vídeo de hoje, vamos ver cinco itens que a maior parte dos sites da internet comete e o que atrapalha o seu progresso rumo à primeira página do Google. Se você estiver executando qualquer uma das ações que eu vou falar nesse vídeo, você pode ter certeza que isso será o impeditivo para você conseguir melhores rankings. Seja muito bem-vindo, meu nome é Bruno Medeiros e você está no maior canal de SEO do Brasil. Aqui você encontra mais de 300 vídeos, todos eles com o objetivo único e exclusivo de te ajudar a chegar na primeira página. Nos últimos dias recebi dezenas de mensagens falando: Bruno, meu site não chega na primeira página. Eu já fiz de tudo e ainda assim eu não consigo bons rankings, não consigo aumentar a quantidade de visitantes do meu site, não consigo fazer mais vendas com o meu site. Qual é a solução? Então eu listei aqui cinco execuções, cinco tarefas que são muito, mas muito comuns dentro do mercado de SEO e que prejudicam fortemente a sua chegada na primeira página. O primeiro item que nós vamos ver aqui, o primeiro item da nossa lista, eu coloquei ele bem lá no topo, que é o seguinte: focar em palavras-chave. O Google não utiliza mais palavras-chave como critério de posicionamento. Eu vou repetir, o Google não utiliza mais palavras chave como critério de posicionamento e eu consigo te provar. Depois das últimas atualizações, o Google inseriu vários updates e vários sistemas dentro do algoritmo que consegue fazer que o algoritmo entenda o que você quer dizer sem você necessariamente escrever a palavra. Vamos ver na prática como isso funciona? Por exemplo, eu vou utilizar aqui um termo bem popular: como perder peso. O primeiro resultado que aparece aqui para mim, para esse termo como perder peso, ele sequer cita a palavra como perder peso dentro do conteúdo. Isso é por conta do que eu acabei de explicar. Ele não utiliza mais palavras-chave. Então, o que, que acontece? O que eu vejo é que muita gente, quando começa a tentar posicionar para determinado termo, fica muito focado na repetição de palavras-chave. A quantidade de vezes que essa palavra vai aparecer dentro do conteúdo. O que não é, definitivamente, um fator de posicionamento para o Google. Pelo contrário, se você repetir excessivamente uma palavra-chave, o Google vai entender que você, de alguma forma, está tentando enganar ele, manipular ele. E assim, aí mesmo que ele não vai te colocar na primeira página. Em vez de utilizar repetições excessivas de palavras-chave, tudo que você precisa fazer é fornecer um conteúdo que resolva de verdade o problema do usuário. Se você conseguir fazer isso, você não vai ter problemas em otimização de conteúdo. E também, se você utiliza algum tipo de plugin é, é, como Yoast, SEO, Rankmatch ou qualquer outro do tipo, que analise a densidade de palavras-chave ou a quantidade de palavras que estão sendo repetidas dentro do seu texto. Pode de imediatamente parar de utilizar que eles não fazem mais sentido. O Google não utiliza mais palavras-chave dentro do seu algoritmo como critério de posicionamento. O segundo item que é muito importante, que muita gente não sabe e erra, e você pode estar cometendo esse erro é não otimizar o seu site para o EAT. Mas, Bruno, o que é o EAT? EAT foi uma atualização que foi inserida dentro do algoritmo em 2019. Começou a entrar em vigor, mas em 2020. Que significa expertise, autoridade e confiança. A partir do momento que o Google inseriu essa atualização dentro do algoritmo, simplesmente os sites que não atendem a essas necessidades não estão mais sendo relacionados no topo das pesquisas. Agora, como que eu vou fazer para poder otimizar para esse algoritmo? É muito simples. Eu fiz uma lista aqui com alguns dos itens mais importantes que afetam diretamente o IAT. O primeiro item da nossa lista que afeta diretamente o IAT, e se você não estiver cumprindo, você vai ter problemas no posicionamento, você vai ter problemas para fazer o seu site chegar na primeira página do Google, é não ter backlinks apontando para o seu site. Bom, Vamos rever. I e expertise, autoridade e confiança. Para você poder demonstrar que você tem expertise, que você tem autoridade, que você tem confiança, nada melhor do que apontamentos de outros sites dizendo que você é bom. Essa é a forma mais eficiente de você conseguir construir confiança. Imagina só que você queira ir muito no restaurante japonês, você nunca foi no restaurante japonês e você tem um primo que ele é chefe de cozinha. Ou melhor, ele é chefe de cozinha japonesa. E você chega para ele e fala: ô primo, faz o seguinte para mim. Me fala onde é que tem um restaurante bom japonês aqui no Rio de Janeiro ou em São Paulo ou a cidade que você tiver. Evidentemente, o que ele falar, você vai, você vai confiar. Porque ele é uma pessoa que ele tem autoridade no segmento, você sabe disso e você sabe que ele é a melhor pessoa para poder te indicar um restaurante japonês. É exatamente assim que o Google pensa. Quanto mais apontamentos você tiver de sites que têm autoridade são relacionados ao seu, mais facilmente você vai conseguir preencher esta etapa do algoritmo que se chama EIT. Trazer mais confiança, aumentar sua autoridade e demonstrar que você tem expertise para poder resolver aquele problema do usuário. Então, muita gente não foca nisso e acaba ficando para trás. O segundo item da nossa lista é certificar que o seu conteúdo está de fato ajudando o usuário. Como o Google não utiliza mais palavras-chave, todo o sistema é voltado para a solução de problemas. Então, não tem mais tamanho de texto ideal, não tem mais. A repetição, como nós vimos, de palavras-chave, simplesmente você precisa de resolver o problema do usuário de forma efetiva. Por exemplo, se o usuário quer perder peso e ele pesquisa lá perder peso, o conteúdo tem que resolver o problema dele de perder peso. Tem que passar o máximo de informações possíveis para que ele consiga de fato chegar ao objetivo dele lendo aquele conteúdo. Então, o seu foco principal deve ser em resolver o problema do usuário. Terceiro item aqui da nossa lista do IX é citar fontes confiáveis dentro do seu conteúdo. Não adianta simplesmente sair inventando é, coisas da sua cabeça. Não, o Google não funciona desse jeito. Quando a gente pesquisa lá como perder peso, nós temos milhões de resultados. E aqueles tópicos que estão sendo apresentados nos primeiros resultados são os tópicos que o Google julga ser mais interessantes. Vamos dar uma olhada? Vamos continuar aqui com o um exemplo do como perder peso. Todos esses itens que são apresentados aqui. Na primeira colocação, são itens que realmente ajudam o usuário a perder peso, segundo os olhos do Google. Como, por exemplo, comer devagar e respeitar a saciedade do corpo, beber mais água, fazer exercícios físicos, comer de tudo, mas em pouca quantidade, evitar ficar com muita fome, anotar tudo que come. Então, segundo o, o Google, estes itens são providenciais. Então, não adianta eu chegar aqui e colocar algo que seja muito, muito, muito contra-intuitivo, contra a contra ciência. Contra tudo e todos, isso não adianta. Ele tem um padrão no qual ele reconhece. Se nós entrarmos em outros artigos que também estão bem colocados, não necessariamente em primeiro lugar, a gente vai encontrar informações que são extremamente relevantes para quem deseja perder peso, como, por exemplo, cortar os carboidratos, apostar em proteínas, comer vegetais e legumes, gordura, movimentar-se. Tudo isso são itens que são relevantes para quem busca perder peso. Como, por exemplo, ó, não comer o mesmo alimento mais de uma vez por dia. Vamos ver aqui mais. Comer legumes, dormir bem, beber água, parar de comer sal e alimentos industrializados, fazer 20 minutos de HIIT, que é uma atividade física, evitar macarrão, biscoitos e doces, comer carbo carboidratos complexos, proteínas e gorduras em um intervalo de poucas horas, comer um punhado de oleaginosas por dia. Então, aqui... Todas essas informações elas são coerentes ao objetivo de perder peso. Dessa forma, o Google consegue entender que esse conteúdo está de fato ajudando o usuário e ele utiliza de fontes que são cientificamente comprovadas e também existe uma aprovação do mercado. Você não vai conseguir posicionar, por exemplo, um conteúdo ali que diga: para você perder peso, você tem que comer sorvete e macarrão todos os dias. Isso não faz nenhum tipo de sentido. Próximo item pra gente poder manter o IH lá em cima é sempre manter o seu conteúdo atualizado. Tudo na vida evolui, principalmente nos dias de hoje, onde a tecnologia é muito avançada, então as coisas acontecem de forma muito rápida. Não só no âmbito de tecnologia de fato, como por exemplo, o algoritmo do Google, é, computadores, marketing na internet, não, mas em tudo. Inclusive. Na alimentação, que é o exemplo que nós estamos citando, então pode ser que amanhã ou semana que vem estes itens que a gente, a gente acabou de ler não sejam mais eficientes para a medicina atual e não, eles concluem que aquilo ali não faz mais sentido e não ajuda o usuário a perder peso. Como, por exemplo. Não sei se você sabe, mas há certo tempo o ovo era um alimento que não era muito bem amigável. As pessoas falavam que ele aumentava o colesterol. Parará. E depois de diversos estudos, eles comprovaram que não faz nenhum mal. E hoje é citado como um dos melhores alimentos do mundo para quem deseja ter uma alimentação saudável. Então, por isso que é importante você manter sempre o seu conteúdo atualizado para que nunca perca, é, vamos dizer assim. O hype, ou o momento, ou as informações que sejam realmente coerentes com aquele objetivo. Lembrando que o nosso objetivo aqui é visar sempre a qualidade do conteúdo, para que resolva o problema do usuário. Então é por isso que a gente tem que manter sempre os conteúdos atualizados. O outro item que nós vamos ver aqui do IET é certificar de que suas publicações têm um autor. Como assim certificar que as publicações têm um autor? Vamos ver na prática aqui como é que funciona. Vamos ver aqui, ó. O IET, ele significa expertise, autoridade e confiança. Então, quanto mais eu conseguir fazer isso, demonstrar expertise e passar autoridade e confiança, melhor será o meu posicionamento. Então, é providencial que você tenha um autor para escrever seus conteúdos. Ainda que você não seja um especialista na área, você vai precisar de um personagem ou de um avatar ou de uma pessoa por trás de todo aquele conteúdo. Não dá para chegar aqui e colocar Admin, por exemplo, ou Bruno, sei lá, qualquer coisa para poder falar de determinado assunto. Todos os autores de dentro do seu site, eles precisam de ter uma espécie de ficha, uma apresentação, para que o Google consiga entender que aquela pessoa está habilitada para resolver o problema do usuário. Nesse caso aqui, o Tua Saúde, que é um excelente site, muito bom para tomarmos como base de exemplo a ser seguido dentro do mercado de SEO, a gente encontra aqui a... Tatiana Zanin é uma nutricionista e aqui eu consigo encontrar informações sobre essa nutricionista bem como o CRN que é o registro dela de nutricionista e consigo também ver aqui onde que ela foi formada e caso eu queira mais informações sobre a Tatiana eu consigo também ter uma pequena referência dela e também o seu perfil no LinkedIn o que também é seguido pelo Google na hora da validação da autoridade dessa pessoa então aqui eu tenho a Tatiana Zanin que é uma pessoa que tem todo o histórico dela aqui público e o Google consegue entender também o usuário consegue entender que essa pessoa ela está habilitada para poder resolver o problema de perder peso. Ela tem Expertise. Olha quantos artigos ela já escreveu acerca do assunto de nutrição e de perder peso e de alimentação saudável. Então, isso também é muito importante na hora do processo, para que você não, não deixe de alimentar o algoritmo com esta etapa que é muito importante essa tríade de expertise, autoridade e confiança, tá? Um outro item para a gente poder fechar que o YETI lá pro nosso terceiro é que muitos sites que existem na internet hoje negligenciam páginas que são extremamente fundamentais no processo de alimentação do YETI. Que são as páginas de contato, a página de sobre, essas páginas que faz com que o site seja um site real, que consiga passar para o usuário uma imagem de que, nossa, realmente esse cara vai resolver o meu problema. Muitos dos sites colocam somente conteúdo e não colocam nenhuma informação de quem somos, então ninguém sabe por que, que aquele blog foi criado, qual o objetivo daquele blog, não encontram uma informação é, endereços de contato, não encontra, não encontra telefones, não encontra e-mails, não encontra redes sociais. Então, como que o Google vai entender que aquele site ali. É um site real. Inclusive, isso melhora até o, a sua relação com o usuário. Se você vende um produto, é, se você vende um produto, você vai conseguir passar mais confiança para o usuário por conta de cumprir esses requisitos, que é na verdade o objetivo do Google. O terceiro item da nossa lista, agora mudando do IHI, né? vamos para um outro tópico. O terceiro item é não atender as especificações de velocidade. Tem um cerca de 3 ou 4 anos, o Google começou a pegar muito pesado. Nessa parte mais técnica em relação a desempenho Porque ele entende que se você não tiver oferecendo uma boa experiência para o usuário Em termos técnicos como bom design, boa velocidade, é, boa experiência de uso mesmo ele acaba evadindo do seu site o que traz uma experiência mal para ele e ele não volta para a plataforma porque ele não conseguiu resolver o problema dele de fato, tá? Então, uma coisa que a gente precisa ficar muito atento é a velocidade do site. O site ele não pode ter o tempo de carregamento excessivamente alto. Ele não pode exceder os 3 segundos. E para fazer essa análise, a gente vai utilizar um site público na internet, eu vou entrar aqui com você para te mostrar na prática o site que você vai utilizar para ter como base. Chama-se GTmetrix, tá? GTmetrix ele é um site gratuito, existe a funcionalidade dele paga, mas para você poder fazer uma checagem rápida você não precisa de pagar. Então você vai entrar aqui e vai digitar o seu site que você quer saber a velocidade. Eu vou pegar qualquer site aleatório que tem aqui, o melhor churrasqueiro, vai. Vou clicar aqui e aqui ele vai me dar as informações de otimizações. Esse número aqui, ele não pode exceder os 3 segundos. Por que os 3 segundos? Porque os 3 segundos é um número máximo aceitado para esse tipo de trabalho porque quando o usuário acessa o seu site, ele pode evadir do seu site antes mesmo dele concluir o objetivo dele aqui dentro da plataforma. Por exemplo, tô no meu celular, cliquei num site, o site levou 15 segundos para carregar. Antes desses 15 segundos passarem, eu já perdi minha paciência e já saí do seu site. Então o que vai acontecer é que isso vai gerar um bounce rate, uma taxa de rejeição. O Google vai entender que aquele conteúdo não resolve o problema do usuário. Quando na verdade o site nem sequer foi carregado. Então, a experiência do usuário é duramente afetada quando nós não conseguimos atender as necessidades de velocidade. Então, seu site ele deve conter no máximo, no máximo 3 segundos de tempo de carregamento. Fica muito ligado GTmetrix, é o nome do site que você vai conseguir fazer uma análise. O quarto item da nossa lista, ele é, uma, é um item que é muito, mas muito prioritário. Que caso este item esteja errado, esquece todos os problemas, esquece todas as otimizações, esquece tudo que você já fez, você não vai conseguir chegar na primeira página. Para isso, vamos voltar lá no nosso exemplo do como perder peso, para nós vermos como é que ele funciona. Existe uma coisa hoje no Google que se chama intenção de busca, que é o um motivo por trás da busca. A pessoa que pesquisou como perder peso, por que, que ela pesquisou como perder peso? Agora o Google, ele, como ele não utiliza a mais palavras-chaves, ele quer saber realmente qual é o tipo de conteúdo que esse usuário está buscando. Isso significa que quando eu pesquiso com perder peso, vai existir um, uma dominância entre o tipo de formato de conteúdo que será exibido. No nosso caso aqui, com perder peso, a gente tem uma dominância visível sobre lista. Todos os todos os itens basicamente apresentam para a gente uma lista, por exemplo, seis dicas, três maneiras, 9 formas, 55 dicas, 7 maneiras. Então a predominância para esse termo é lista. Isso significa que eu não vou conseguir posicionar outro tipo de conteúdo. Se eu colocar aqui, por exemplo, uma landing page, se eu colocar aqui, por exemplo, um tutorial, eu não vou conseguir posicionar para esse termo, porque a prioridade para esse tipo de conteúdo é lista. Existem palavras que a prioridade é o e-commerce. Vamos ver aqui. Ó. Se eu digitar aqui, por exemplo, Whey Protein. Se eu botar o whey protein, eu vou ter uma prioridade no posicionamento para categorias de e-commerce, o qual eu não vou conseguir, qual eu não vou conseguir posicionar caso eu apresente um tipo de conteúdo diferente para o usuário. Então eu preciso necessariamente de utilizar um e-commerce para que eu consiga brigar por esse termo. Se eu não fizer isso, eu não vou conseguir chegar na primeira página, beleza? E agora, para a gente poder finalizar a nossa lista, vamos para o nosso quinto e último item. E evidentemente não menos importante do que todos os outros que nós vimos. Praticamente 99,9% dos sites que não estão na primeira página do Google comete esse erro esse quinto, na verdade como é que todos esses que eu falei, mas esse quinto aqui é em específico, tá, que é o tipo da hospedagem que você está utilizando dentro do seu projeto. Existem vários tipos de hospedagem, talvez você não saiba, principalmente se você é um usuário iniciante, você nunca deve ter ouvido falar em outros tipos de hospedagem. Mas existem categorias, basicamente são três: é a hospedagem compartilhada, a hospedagem do tipo VPS e a hospedagem que se chama privado, servidor privado. Esses três tipos de item eles, o servidor dedicado Esses três tipos de item Eles são muito populares dentro das empresas de hospedagem E a mais popular é a hospedagem compartilhada Hostgator, Hostinger e todas praticamente comerciais Utilizam do tipo hospedagem compartilhada Deixa eu abrir aqui um desenho para a gente poder especificar para você quais são as diferenças entre elas e como que e por que que a hospedagem compartilhada ela vai prejudicar o seu posicionamento orgânico dentro do Google. Tá? Então vou compartilhar aqui para fazer um desenho. Bom, basicamente são esses dois aqui, ó, dois tipos de hospedagem: hospedagem compartilhada e a hospedagem do tipo VPS. A hospedagem compartilhada, ela tem um computador no qual compartilha com vários outros sites o seu site. Então, quando você aluga, quando você compra, você paga a hospedagem, você está comprando uma máquina e outras pessoas também estão utilizando esta mesma máquina. Como se fosse o seguinte: imagina que você vai morar numa casa e você vai lá e aluga um quarto dentro de um apartamento. Só então, um quarto. Você tem direito a utilizar o banheiro, a cozinha, você pode dormir, mas você tem outras pessoas compartilhando esse mesmo apartamento com você. Então você tem limitações. Por exemplo, imagina que você queira dar uma festa, ao mesmo tempo, seu vizinho, que no caso seu companheiro de apartamento também está dando uma festa, vai ter um gargalo, vai ser difícil, porque você não vai conseguir ter espaço para poder utilizar as áreas comuns de dentro do apartamento. E além do mais, tem um problema que é gravíssimo. Imagine que dentro dessa festa que seu vizinho de apartamento tá fazendo, esteja rolando tráfico de drogas e você não sabe. E por algum motivo a polícia bate lá e leva todo mundo para delegacia. Por mais que você não esteja envolvido dentro do processo de tráfico ou da festa, etc, você vai responder. Até explicar que nariz de porco não é tomada, muita água já rolou, né? E acontece exatamente isso com o Google. Quando você utiliza uma hospedagem compartilhada, você não tem controle sobre as outras pessoas que também estão utilizando esse computador. E muitas das vezes acontece desses outros sites que estejam compartilhando com você que estejam listados na blacklist do Google. Uma lista negra onde possa sofrer algum tipo de punição ou alguma vista com maus olhos, você acaba pagando pato sem saber disso. E além do mais, a perda de desempenho é muito grande por conta da limitação física que você tem em termos de hardware. Você não consegue utilizar 100% do potencial porque tem outras pessoas utilizando também. Caso no momento que você queira fazer uma festa tenha outras pessoas fazendo festa, você vai ter um gargalo, você não vai conseguir executar. Traduzindo essa linguagem para os sites, é a mesma coisa que você quer receber acesso, e ao mesmo tempo que você quer receber muito acesso, o outro também quer receber muito, o outro também quer receber muito, e acaba congestionando toda a rede, fazendo seu site ficar mais lento e vai causar o problema que nós vimos no item anterior. Que é em relação à experiência do usuário e a velocidade do seu site. Então, tudo que você precisa fazer é mudar para o tipo da VPS. A VPS é como se você alugasse diretamente um apartamento inteiro. Você usando ou não usando, ele vai estar lá parado, disponível para você. Então, a hospedagem que você precisa utilizar é uma hospedagem do tipo VPS, que você vai ter ganho em desempenho, em velocidade e vai ficar livre da possível ameaça de algum do seu companheiro de apartamento, ou alguma pessoa que tem acesso a, ao seu apartamento colocar alguma coisa negativa aos olhos do Google. Então, é uma forma de você prevenir um problema. Então, se você utiliza uma hospedagem do tipo compartilhada, você deve mudar imediatamente para uma hospedagem do tipo VPS. A melhor forma de você conseguir é, se livrar desse problema e conseguir manter tudo em ordem em relação ao Google. Se você gostou desse vídeo, deixe seu like, se inscreve aqui no canal se você não é inscrito e ativa as notificações para receber todas as novidades. Todo dia eu posto um vídeo novo ensinando uma técnica, uma estratégia de SEO que vai te ajudar a chegar na primeira página. Forte abraço e até a próxima!